O Vasco ganhou fôlego na briga para fugir do rebaixamento do Campeonato Brasileiro. A vitória sobre o Botafogo por 3-0 no último domingo tirou o Cruz Maltino do Z4 e reduziu as probabilidades de queda para a segunda divisão. Em seu segundo jogo sob o comando de Vanderlei Luxemburgo, o Vasco encerrou uma sequência de 3 jogos sem vitória. Bateu o rival Botafogo, alcançou os 32 pontos e saltou da 17ª para a 15ª posição na tabela em 2 partidas. Com isso, o time de São Januário reduziu para 16% as chances de ser rebaixado, segundo o site Infobola do matemático Tristão Garcia. Enquanto o Vasco respira, outras 2 equipes se complicaram na luta contra o Z4. Ultrapassado pelo Cruz Maltino, o Fortaleza caiu para a 16ª posição com 32 pontos e tem hoje 27% de chances de cair para a segunda divisão. Já o Bahia, primeiro time dentro da zona de rebaixamento, ocupando a 17ª posição com 29 pontos e em queda livre no Brasileiro, alcançou 50% de probabilidade de ser rebaixado para a Série B. Embora venha arrancando e tenha deixado a lanterna da competição, o Goiás, atualmente 18º colocado com 26 pontos, tem 80% de chances de ser rebaixado, enquanto Botafogo tem 97% e Coritiba 98% de probabilidade de cair.